Fala galerinha que é inscrito aqui no meu canal, tudo bom com vocês? Galera, eu vou estar fazendo mais um vídeo top aqui pra vocês, a pedido de um inscrito, galera. Ele me pediu pra mostrar desmontando a caixinha de som. Eu vou estar fazendo isso aí pra vocês, beleza? Mas desde já, galera, para vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Se inscreva se não for inscrito e deixa aquele velho like, galera, para estar fortalecendo o canal. É totalmente de graça e vocês não vão pagar nada por isso, beleza? E para vocês que não viram, galera, essa caixinha de som aqui eu vou estar desmontando ela para estar fazendo uma caixinha bem top para colocar naquele mini palio, galera. Vai vir cada vídeo top aqui para vocês. Aguardem aí que vai vir cada vídeo topado aí para vocês, beleza? Vou estar desmontando essa caixinha de som e vou estar fazendo no próximo vídeo, vou estar fazendo o sonzinho daquele mini palio. E é isso, galera, eu vou estar mostrando aqui para vocês como se desmonta, mostrar todos os equipamentos dentro. Até nosso gatinho veio aqui dar uma olhada, né? Mas vou ter que tirar ele daqui de cima, senão ele vai começar a derrubar as peças. Mas é isso, galera, eu vou estar apoiando aqui o celular no tripé e vou estar mostrando para vocês com mais detalhe, beleza? Pronto, vou estar mostrando aqui para vocês, né, o passo a passo. É totalmente fácil, galera. Tem muita gente aí que pensa que eu compro as peças individuais, mas não é não, galera. Eu compro essas caixinhas novas, eu compro todas as caixinhas novas, desmonto peça por peça e utilizo os próprios alto-falantes que vem nela para estar fazendo os projetinhos nos carros, galera, e nos paredões. Já os paredões, eu compro aquelas caixinhas de computador que vem dois. No caso eu compro várias para estar desmontando e tirando os alto-falantes para estar fazendo os... my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh, you're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Vou estar colocando mais baterias de celular para aguentar mais tempo. Vou estar colocando mais lâmpadas. Vai ficar um projetinho top, galera. Eu vou estar testando desde quando eu comprei, galera. Eu ainda não testei ele aqui. Eu vou estar pegando o pendrive ali e vou estar colocando umas musiquinhas para mim testar junto com vocês, beleza? Pronto, já peguei o pendrive aqui. E uma observação também, galera. O único problema também que eu acho ruim é que ela não tem aqueles visorzinhos que fica mostrando o tempo da música. A única coisa também que eu não gosto é esse tipo de plaquinha. Mas isso não vem ao caso, né? O importante é que eu vou estar fazendo um projetinho top nesse palhozinho bonitinho. Vai ficar um palhozinho top de luxo. Eu vou estar ligando ela aqui, vou estar escolhendo umas musiquinhas de racha de som como sempre, para não dar direitos autorais no vídeo. E já volto com vocês. Pronto, galera, já deixei a postos aqui, já escolhi a musiquinha de racha de som. Já liguei aqui, ela tem o LEDzinho que fica piscando na frente do alto-falante, quando a caixa é original, né? E tem o LEDzinho azul, que fica aqui abaixo, né? Que indica que a caixinha tá ligada. É as únicas coisas que tem, galera, nessa plaquinha. Ela é simples no modo de falar, nessa parte que não tem o visorzinho que mostra o tempo da música, a parte, essas coisas assim, né? Mas é isso, galera. Esse é o modelinho da caixa, né? Só vem essas coisinhas dentro mesmo. Aí eu vou estar fazendo um projetinho top com ela. Já deixei a música aqui em pausa. Aqui tá os botãozinhos dela, tá vendo? Aqui é o modo, que é para estar escolhendo o que você vai usar, né? Se é o pendrive, se é o cartão ou se é o Bluetooth. Esse daqui do canto aqui, quase no meio, é o pausa e o para escolher a faixa da rádio. E esse aqui é para voltar e esse aqui é para passar. Todos os dois apertando e segurando é o volume. Eu vou estar tirando de pausa aqui, mostrando para vocês a força que essa plaquinha tem para tocar esse alto-falante, galera. Concorrência me respeita, se não vai levar.
Tá vendo aí, galera? É uma plaquinha tamanho de nada, galera. Olha o tamanho dessa plaquinha. Segurar um alto-falante desse tamanho, galera. Top de luxo, viu? E é isso, galera. Esse aqui vai ser usado no nosso mini palio, galera. Vai fazer um projetinho muito top. E lembrando que eu vou estar tentando colocar 2 alto-falantes no lugar desse daqui, porque não tem condições de colocar um alto-falante desse tamanho na mala do paliozinho, porque só ele ocupa o espaço todinho. Eu vou estar colocando 2 alto-falantes, vou estar procurando aqui nas minhas coisas, ver se eu encontro 2 alto-falantes que dê certinho na mala do carro. E vou estar procurando um jeito de estar fazendo alguma coisa do tipo para estar colocando adaptando no palio, né? Porque a gente tem que adaptar. Ou qualquer coisa, galera, eu tô com um projeto aqui em mente em estar fazendo um rackzinho móvel para estar colocando no nosso paliozinho, galera, para não precisar estar colocando ou cortando o palio para estar colocando essa plaquinha. Eu vou ver aí, espero que vocês gostem. Eu vou estar fazendo isso aí no próximo vídeo para vocês. Esse foi só um videozinho curto para estar mostrando para vocês, a pedido de um inscrito aqui, né, que ele pediu para mostrar como mostrar desmontando a caixinha de som e mostrar como é dentro. E eu atendi ao pedido dele, mostrei para vocês também, para todo mundo matar a curiosidade aí, né, de ver como é dentro de uma caixinha de som assim. E vou estar fazendo um projetinho top com ela. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não estar perdendo nenhum vídeo top aqui no canal, beleza? Agradeço a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!